Bonjour monsieur, bonjour mademoiselle, ça va bien? Voulez-vous apprendre le français? Alors, allons commencer. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Ok, estamos aqui para aprender francês, não é isso? Vamos lá começar então. Aujourd'hui, nous allons apprendre une autre question très importante. Qu'aimez-vous faire? Ok, nós vamos aprender hoje uma perguntinha muito legal, muito bacana, muito interessante. O que você gosta de fazer? Vamos dar uma olhadinha nisso, pessoal. Vamos lá. Qu'aimez-vous faire? Estão vendo aqui, pessoal? Temos o que na contração, né? Duas vogais novamente. A gente elimina e coloca uma contração ali, né? Qu'aimez-vous faire? Você sabe que quando nós podemos fazer uma pergunta no francês, nós podemos fazer de algumas formas diferentes. Aqui, geralmente, quando nós temos o verbo, né? Na pergunta, ele, quando ele precede o sujeito, ele tem esse hífenzinho aqui, né? Qu'aimez-vous faire? O que, que você gosta de fazer? O que gosta você de fazer? Qu'aimez-vous faire? Tradução, o que você gosta de fazer? Ou temos outra forma de fazer, que é a que geralmente eu prefiro fazer, que é aquela em que você coloca a frase normal, no afirmativo, ó. Vous aimez faire. Vous aimez faire. Você gosta de fazer. Aqui você veja que o verbo vai depois do sujeito. Estão vendo aqui? Você fazendo dessa forma, você tem a forma parecida com a sequência do português, né? E aqui não. Quando você coloca esse hífen, porque o verbo precede o sujeito. Então nós temos duas maneiras de fazer. Você pode escolher qu'aimez-vous faire ou qu'est-ce que vous aimez faire. Ok? Vamos ficar com essa aqui então. Qu'est-ce que vous aimez faire? O que você gosta de fazer? Moi, j'aime voyager en avion. Moi, j'aime voyager en avion. Eu gosto de viajar de avião. Ok? Eu gosto de viajar de avião. Vamos fazer a perguntinha de novo, pessoal. Como é que você pergunta o que você gosta de fazer? Qu'est-ce que vous aimez faire? Qu'est-ce que vous aimez faire? J'aime étudier le français à l'école. J'aime étudier le français à l'école. Eu gosto de estudar francês na escola. J'aime étudier le français à l'école. Eu gosto de estudar francês na escola. Qu'est-ce que vous aimez faire? Qu'est-ce que vous aimez faire? Bom, j'aime jouer au football. J'aime jouer au football. Significa, o que você gosta de fazer? Eu gosto de jogar futebol. Ok? Gosto de jogar futebol. Vamos lá. Qu'est-ce que vous aimez faire? Qu'est-ce que vous aimez faire? Moi, j'aime faire du shopping au centre commercial. Moi, j'aime faire du shopping au centre commercial. O que você gosta de fazer? Eu gosto de fazer compras no shopping. Ok? J'aime faire du shopping. Gosto de fazer compras au centre commercial. No shopping center, né? Centre commercial. Ok? Então vamos lá. Qu'est-ce que vous aimez faire? Moi, j'aime voyager en avion. J'aime étudier le français à l'école. J'aime jouer au football. J'aime faire du shopping au centre commercial. Vamos virar aqui a página então, pessoal. Vamos continuar aqui para a gente fazer mais exemplos, né? Qu'est-ce que vous aimez faire? Moi, j'aime aller à la plage. J'aime aller à la plage. Eu gosto de ir à praia. J'aime aller à la plage. Ok? Gosto de ir à praia. Qu'est-ce que vous aimez faire? J'aime écouter de la musique. O que você gosta de fazer? Eu gosto de escutar música. J'aime écouter de la musique. Qu'est-ce que vous aimez faire? J'aime voyager. Eu gosto de viajar. J'aime voyager. Qu'est-ce que vous aimez faire? J'aime nager dans la mer. J'aime nager dans la mer. Eu gosto de nadar na praia. Gosto de nadar no mar, né? Gosto de nadar no mar. J'aime nager dans la mer. Nadar no mar. Qu'est-ce que vous aimez faire? J'aime faire du sport. Qu'est-ce que vous aimez faire? Moi, j'aime faire du sport. Eu gosto de praticar esportes. Ok? Então, pessoal, nós temos aí muitos vocabulários, né? Então, vamos fazer isso de novo, pessoal. Como é que você pergunta no francês o que você gosta de fazer?
Nós temos duas maneiras de fazer isso, né? Uma é colocando o verbo à frente, né? Qu'aimez-vous faire? Qu'aimez-vous faire? E a outra é quando você coloca a expressão qu'est-ce que? Qu'est-ce que vous aimez faire? Qu'est-ce que vous aimez faire? Moi, j'aime aller à la plage, j'aime écouter de la musique, j'aime voyager, j'aime nager dans la mer et j'aime faire du sport. Ok? Pessoal, então não se esqueça de revisar esse assunto, né? N'oubliez pas d'étudier cette leçon. Au revoir, au revoir.